who's gonna help when the danger overwhelms and the mystery is a pile of high? Te rescatará y nunca te defraudará si las cosas salen mal. Я дам тебе простой совет. Quem vai ajudar quando o perigo chegar e os mistérios se acumularem? O medito não é hibris, no vírus foram extraídos, lidam e sus agiva. O homem e o rendão e nem tão zaia. Venha e sungaire, essa panha lavar. Venha e já tu alçai um clico e ao mar, e derrocar. Zawsze biorę smaki, podpowiem co i jak. Radę sobie zawsze tak. Ja ty liczę sam,